E aí, meus amigos, beleza? Beleza. Agora, vocês veem aí, já foi refeito aqui a fonte, colocado os capacitores para ficarem bonitos, né? De diodo, a organização dos cabos, ok? Já foi visto. Agora, vamos aqui para a placa amplificadora. Tem alguns capacitores ali para ser substituído. Já vi que já foi trabalhado em cima, ok? Até pegou fogo resistores. O canal tá falando, tá? Não tem defeito não. Só tô vendo é que tá faltando parafusos Allen, ok? No dissipador, ok? Contra dissipador, onde ficam os transistores alojado, ok? Tá faltando esses parafusos aqui, mas aqui perto do trabalho tem uma loja de parafusos, então eu vou providenciar os parafusos desse aparelho, desse equipamento, ok? Porque a maioria desses equipamentos, quando dá problema, é um defeito aí de superaquecimento, né? Pra gente não cometer essa gafe, ok? Vamos botar os parafusos como deve ser. Ok? E vamos continuar aqui o nosso trabalho, porque tem muito trabalho para fazer. Ok? Esses são os flashes parciais do PM, restauração do PM5000. Ok? A G Info Eletrônica do som Vintage ao notebook agradece a sua visualização. Muito obrigado.